Eu, e... não, eu queria saber outro bagulho antes de você falar. Então fala. Não, falar, <laughs> não, <hein? risos> eu não sei se tem a ver com essa hora, Sérgio, mas outro dia eu descobri, disseram, que a gente nunca encosta em nada. Tipo assim. Você entendeu <laughs> essa parada? Entendi, entendi. Que a gente não consegue tocar. Tem uma pressão que não deixa. A gente acha que tocou, sente que tocou, mas a gente não tá tocando. Isso é real mesmo? É. Fala, se você tentar encostar seu dedo no outro, ele lá no fundo não tá encostando um no outro. É, é o negócio do quântico, cara. Entendeu? Porque se você vir ampliando isso aqui. Eu não encostado? Você não está encostado. O que está que acontecendo aqui é que tem uma força quântica Meu Deus. que está agindo aqui. Só que você tem a sensação que está encostando. Então, como eu consigo segurar então, as mas coisas. Mas o, o encostar aqui é que o, quem falou isso aí falou numa escala, além de é microscópica mesmo, entendeu? É a escala quântica que a gente fala. Que você não, não vê de, de jeito nenhum, entendeu? Só em acelerador de partícula. É o lance do Homem-Formiga lá, cara. Mas, Mas não isso vai é diminuindo, real. diminuindo. O que? Mas isso é real, que a gente não encosta é real. nada. Se você for ver é o que o está que fazendo a gente encostar aqui, na verdade, e ter essa esse esse lance aqui do encostar é uma força que está tendo entre o copo e meu dedo aqui, entendeu? Caramba, a gente que não doideira, encosta tendo nada. nada é, que no, no nível Então cânico, a gente é virgem até é... hoje, todo mundo. <laughs> é. No nível, quântico, é, é não... no, nível no nível quântico, no nível, nível é verdade, quântico. Se me importar, você é virgem? No, nível, no nível quântico. Sou eu sou eu... puro. Oh, encerra o superchat. Encerrou já. Encerrou o super o, o Alex aí, encerrou o superchat. Os caras já é rápido, já mandaram um monte de demais. Quando vê que é você, os caras já mandou 60 mensagens. <laughs> é, já encerra já, depois a gente lê Eu ele. tenho, tranquilo. Eu tenho... Agora, tem que tomar um cuidado, pessoal, que esse negócio de quântico aí, que o pessoal usa essa palavra para qualquer coisa, viu? Vocês já devem ter visto. Não, como assim? Por aí. Ah, por exemplo, ah, vamos fazer aqui um travesseiro quântico. Ah, tá. Entendeu? Ah, vou fazer aqui um negócio, não sei o quê. Qual, cara, quântico virou uma palavra. Qual é uma palavra bonita pra caramba? É mesmo. Então o pessoal põe ela em tudo. Não, cara, compre aqui o meu minha, a minha água quântica e tal. Estão fazendo hum, isso? Cara, não, fazem, fazem, usam quântico em tudo que é quântico. E o travesseiro é da NASA mesmo? É. Por que que é da NASA, mano? Eles que fizeram, não? Cara, é o travesseiro. O tal do travesseiro viscoelástico, né, que a gente chama, que é aquele material que você aperta e ele volta, né? Isso. Aperta e volta. Cara, esse material deve tem agora aquele NASA ali num... É porque os caras, tipo, Os caras aproveitaram, as... coloca, claro. Vai. Lógico, né? Coloca teve até o Marcos época. Pontes ali do lado, Isso, né? Teve, <laughs> uma, teve uma época que, que fez sucesso. Oxe, tá meu mãe chegou ai aqui os travesseiros da NASA. Eu falei, tá porra! E eu achava mó ruim. Porque, não, tipo, não gosto do travesseiro da NASA, não? eu Não, também não... Ele, ele é cheio daquelas ondinhas Eu, assim, eu também não, né? porque, ó, imagina. A minha cabeça, ela, ela não é que nem Saturno. Ela <laughs> afunda né, mesmo. <laughs> aí eu coloco... Então, afundo o resto e aqui faz assim, Me é, abraça, tá, quase me cega. Entendi. É, é, ele é isso, é o tecido risco que a NASA tem ali o seu, o seu grau, porque ela usou isso pra roupa de astronauta. Cara, a roupa dos astronautas e tudo, isso aí criou uma nova era ali na coisa de tecido para roupa e tudo mais. Nylon mais. Essas roupas que o pessoal usa para correr, essas camisetas que não. Negócio de suar e tudo, isso aí foi tudo desenvolvido pela NASA, cara. Foi tudo desenvolvido por Pô, eles. Cara, imagina ele, pra eles chegarem pra fazer uma roupa que aguenta então. lá. Então, fora. se o futebol hoje é mais aerodinâmico, é mais rápido, é A tudo. É tudo por causa da NASA. Isso é, aí. É, viu? Aí é tudo coisa que implica no seu domingão aí. É que que tá é, ah, futebol, cara. Hoje você vê o futebol ali, aí tem alguns caras. Não sei que canal que eu tava vendo outro dia, cara, que o cara coloca um mapinha mostrando aonde que o jogador andou mais, correu mais. Sim, sim. O que, que é aquilo, cara? GPS, cara é o GPS. O cara não anda com um coletinho às anda, vezes? Anda. Ali tem um, um negocinho que é um tipo um GPS e aquilo faz um mapa, aquele, aquele mapa a gente chama mapa de calor. Exato, é um mapa de calor. Pra gente saber aonde que o jogador andou mais. Cara, o técnico pega aquilo ali hoje, cara, e vê, cara, você tá correndo aqui, tá os então, caras, você tem que mudar de posição, o seu lugar. Exato. Não, e, eu fala, e você pode perguntar para qualquer cara que é especialista nisso em clubes. Ele falou que é extremamente importante ter, porque com isso ele pega isso e fala assim, ó, pra você melhorar, você tem que ir mais pra lá, pra você fazer isso, não sei o quê, ó, tal jogador fica mais aqui. Tipo, isso melhora. Melhora Caralho, muito, mano. cara. melhora tem aplicação em tudo, cara. Pois, o mesmo. técnico é um, uma é, delícia, Lógico, assim. se é se informação, olhar cara. E ver o que, que seus jogadores estão fazendo besteira, onde eles estão mais pra... E aquela. Ó, primeiro foi essa parada que a gente nunca tá encostando em nada, que eu, que eu queria falar. E a outra parada é, tipo assim, eu não sei explicar isso, mas eu espero que você entenda. Eu não sei explicar. Falam que a gente não, não está vivendo todos ao mesmo tempo. Tipo assim, por exemplo, tipo, é difícil explicar. É, isso aí vai ser difícil. <laughs> mas vamos lá, se, vamos mas lá. se liga. Vai lá, vai lá. Você tá falando agora. Ah. E eu para mim estou ouvindo você falar agora. Mas se talvez claro. para você, Já passou. É tudo passado. É isso aí. A gente já teve esse diálogo aqui com os olhos. É, isso é aí. então. É, mas eu quero você Lembra, né? É Mas é tipo, e se você, isso que eu tô você tá vendo eu fazer agora, para mim eu já fiz há um tempo. Como assim? Eu não sei se ele vai entender. Não, não... É complicado entendi, pra mim. Não entendi. Por exemplo, vai. Caralho, inferno. Eu não sei explicar, porque <laughs> é difícil. Mas eu, eu, o que eu... você fez? Você já fez há algum tempo? Por exemplo. Você tá falando de. Como Javu? se a gente vivesse hum. em cada um na sua realidade. Hum. Mas a gente faz as mesmas coisas. Só que em, em... Por exemplo, hoje eu estou conversando com você aqui nesse momento. Mano, os caras vão achar eu muito brisado. Os cara... <laughs> tô conversando com você aqui. Eu não acredito nisso, mas eu queria saber se isso é, é real. Senhor. A gente está conversando aqui agora. Só que para mim, é agora. E se isso pra você que eu tô falando agora, você, pra você já foi há algum tempo. Ent... Ah, mano, enfim, alguém vai saber explicar. É, eu não tô não. Isso aí é drogas. <laughs> isso aí, Vou parar, isso aí é drogas. Desculpa. <laughs> não, eu, tem... eu, eu acho que eu me, não sei o que você tá falando, mas eu já vi alguma groselha assim, então, mano. Eu já vi alguma groselha assim. É tipo de. Não, tem um pessoal que fala que a gente vive numa simulação, né? É uma outra dessa teoria ah, de, vixe, de conspiração aí. Se a gente for um videogame. Não, a gente sabe uma parada? Uma parada que Boação. eu vejo, Sérgio, uma parada <laughs> que eu fico bolado quando dá o bug na Matrix. Ah, isso aí, já passou por um? <laughs> mano, não sei, mas eu já vi vídeos de. Uh, os vídeos que filma assim, eu tenho certeza que alguns são montados pra isso, mas tipo, uns, uns vídeos que eu olho e falei, carai, que coisa estranha. Aí fala é, que é o bug. Né, é mano? o bug da Matrix, né? Tipo, mesmo. já teve vídeos que o cara tá, tá andando assim, aí ele tá filmando o um avião, Um avião fica parado no céu, aí vai. Ah, aliás, outro belo filme pra galera assistir é Matrix, viu, cara? Quem não assistiu, assista. Porque é um filme sensacional que mexe com esse negócio da mente aí, entendeu? Que é esse negócio aí que você pode estar. Tá, é, é meio Matrix isso aí que você está falando. É. É meio é, Matrix, entendeu? Eu tô ligado, eu tô ligado. É, que aquilo ali o cara já passou, aquilo ali já tá. Para já... você tá sendo agora, isso. mas para mim isso aqui é. foi um tempo atrás. É isso que. É o quis, Matrix cara. Inception, que é um outro filme que, que vai nessa linha aí também. Eu tô com vários filmes bons aí pra galera assistir aí no final de Matrix, semana. Matrix eu nunca vi, mano. Não? Nunca. Cara, vi o Matrix. eu vi, mas era cara. Cara. moleque. Ah, eu, acho eu, vi, eu acho que eu vi um, mas eu era muito pirralho. O mano. um é demais, cara. É, é, cara, você vê um aquilo ali dá uma. É o tal, tal, tal da Matrix, cara. Fala, cara, a gente vive na Matrix e aí, qual, qual pílula que você quer tomar da realidade? Aí, você acha que a gente Ou vive da, uma, amiga, da, uma Matrix numa, uma coisa assim? numa simulação assim? Não, eu acho que não. Acho que não, acho que aqui tá. Eu gosto de você que você responde assim. É, e... nós estamos tranquilos. É. Mas é uma coisa a se pensar, cara. É uma. Não, teve que eu se provar, nisso. É uma época se provar. É uma hipótese aí, cara, se que os caras têm. Né? É uma hipótese aí Pô. que os caras têm. E a realidade paralela do Rick and Murray? Já assistiu é. Rick and Murray? Você já assistiu? É bom. É bom também. Eu...